dela. Caraca! Ferus destruiu a monstruosidade de Redstone, pessoal. Respeitável público, sejam bem-vindos a mais uma Batalha de Mob! Nessa batalha teremos os mobs do Moses Mobs que terão que enfrentar todos os golems do mod Cataclysm. Quem será o vencedor dessa batalha de mobs? Essa batalha está sendo feita a pedido de um inscrito ou de uma inscrita aqui do canal, que, tá, que é a Cat ou o Cat, tá? Não sei se é inscrita ou inscrito, mas muito obrigado pela sugestão. E sem muita enrolação, bora começar aqui a batalha. Pessoal, o Ignis que apareceu contra o Arden, né? Ontem, caso você não tenha visto. O Ignis não tá. Eu não tô conseguindo spawnar ele, ó. Tá no normal aqui, no difícil. E ele não é spawnado. Eu acho que ele realmente tá bugado, tá? Ele é só pra versão 1.18 pra cima, eu imagino. Então a gente não consegue spawnar o Ignis, né? Pra lutar contra os mobs do Moses Mobs. Mas tudo bem, porque o Ferrous dessa vez vai participar dessa batalha, tá? Eu não gosto de colocar o Ferrous porque, bom, o Ferrous ele é meio roubado e vocês vão entender o porquê. Mas tá, vamos começar spawnando aqui, pessoal, os mais fracos possíveis. E no caso, pessoal, é a Naga e o Nemesis, né? Vamos ver quem dos dois é... Putz grila! Vamos ver quem dos dois vai ganhar. Caraca, o Nemesis é muito forte, só que assim... Ele não acerta a Naga, né? Parando pra pensar. É, ô Nemesis, você é forte, tá, querido? Mas você não consegue acertar a Naga, velho. Como que você vai ganhar dela? A única forma, talvez, dele matar a Naga seria ela dando uma investida, ó. E aí ela tomando dano. Mas não sei se ele vai conseguir, pessoal. Caraca, essa batalha aqui eu achei que ia... Bom, Naga, você venceu, hein, querida? Meus parabéns. Você conseguiu vencer a primeira batalha. Eu acho que eu vou deixar contra os golems, será, pessoal? Eu não sei se a Naga ganha dos golems, né? Vamos tentar com o Ender, vai. Vamos só testar o Ender Golem contra a Naga. Apesar que eu acho muito difícil, velho. Vamos ver, ó. Vamos ver se a Naga consegue ganhar do Ender Golem. Apesar que o Golem não vai dar dano na Naga também, né? É. Cara, eu acho que a Naga, assim, ela vai ser muito poderosa nessa batalha. Ah, é, não vai não. Ela toma dano. Então, assim, próxima porradinha ela morre, ó. Oh, meu Deus, mas você errou, Golem. Tem que acertar o time certo pra dar um piripaque nela, né, velho? Caraca. Vamos lá, Naga. Se você ganhar desse Golem, você já fez o seu melhor. Vamos ver. Olha, caraca, ela tá dando dano, hein? Que isso? Gente, será que a Naga vai conseguir ganhar do Ender Golem? Caraca, comenta aí nos comentários. Será que a Naga vai conseguir? Caraca, Naga. Não, não é possível que você vai ganhar dele. Meu Deus, ô Golem, pelo amor de Deus, vamos comer arroz e feijão, cara? Você tá muito fraco. Você não consegue acertar um soco nela. Pelo amor de Deus. É, e o veneno também não faz efeito no Golem, né? Caraca. Vai, vamos, Golem. Ó, agora, hein? Boa. Errou. Putz grila, Golem. Cara, eu tô tentando torcer pra você, Golem, mas tá difícil, viu? Naga, pelo amor de Deus, não vai bater a cara de novo, né? Ela bateu. Policial. Vai, Golem, dá um soco nela, cara, pelo amor de Deus. Vai, Golem, vai, vai. Ai, boa! Nossa, acho que mais um ela morre, pessoal. Mais um, a Naga, ela morre, velho. Apesar que ela vai meter a cara ali de novo, né, Naga? Pelo amor de Deus. Olha isso, meu Deus do céu, que agonia que eu tô de você, Naga. Cara, será que essa batalha vai ser infinita? Bom, gente, eu vou deixar rolando aqui e assim que terminar essa batalha eu volto pra vocês pra anunciar o vencedor. Dois mil anos depois.
Voltei aqui, não deu, tá? Essa batalha não deu pra acontecer porque foi infinita. Então, assim, deu um empate técnico, então a Naga já foi banida. Tchau, Naga, até mais. Agora sim, pessoal, vamos continuar aqui as batalhas. Ender Golem vai enfrentar o Baraco, o Deus do Sol. Vamos ver quem que vai vencer essa batalha. Bom, o Baraco não pode se curar, tá, pessoal? Pelas regras da batalha de mobs, ele até pode invocar os ajudantes. Mas se curar ele não pode, né? Só o Enos que tem essa permissão. Então assim que ele começar a se curar, eu vou e destruo os bichinhos que tá curando ele, entendeu? Pra ter uma batalha mais justa, eu diria. Mas tá, eu não sei, pessoal, se o Moses Mobs vai conseguir ganhar, viu? Aí, ó, ele vai se curar. Ele vai conseguir ganhar desses golems, viu? Olha, caraca! Ah, meu Deus, como que você entrou aí, querido? Explica. Vá, tchau. Vai, você também vaza. Olha isso, onde ele está entrando! Gente do céu, o Baraco é esperto, ele me counterou, velho. Ele jogou os bichinhos lá fora. É, pessoal, acho que o Moses Mobs não tem nem chances contra esses golems, velho. Os golems são muito roubados, é. Caraca, Baraco tomou um pau do golem mais fraco, né? Que no caso é o Ender Golem. Oh, e a animação deles é incrível, né? Eu acho que é um dos melhores mods, se não o melhor, né? Que eu já vi no Minecraft de bosses. Mas tá, vamos pegar agora o Ender Guardian, que ele vai ter que enfrentar o Frostman, pessoal. Vamos ver se ele vai ser capaz de derrotar o Frostman ou não. Bom, já começou a porradaria, velho. Eu só espero que o Frostman dê dano. De preferência, ele vai dar dano? Frostman, por favor, dá dano. Boa. Nossa, mas que dano Michuruca. Caraca, você tá fazendo cosquinha nele, Frost. Nossa senhora, pessoal. É, eu acho que é assim. Moses Mobs vai tomar um pau, viu? Só o Ferris que vai ganhar, né? O Ferris é imortal, então assim. Acho que ele é o único que pode ganhar do Moses Mobs. Caraca. Vamos, Frost, mas não desiste, amigo. Vamos lá, você consegue. Bora que você consegue. Caraca, essa batalha é épica, cara. Tá muito épica esses dois gigantes batalhando, né? Caramba. É, pessoal, mas assim, sem comparações, cara. O Ender Guardian é mil vezes mais forte que o Frostman. Não tem nem como o Frostman reagir, ó. É, pessoal, infelizmente, Frostman não conseguiu vencer. Pô, tá resistindo ainda, hein? É, perdeu. Bom, tirou vida, pelo menos o Ender Guardian, né? Tirou uma boa vida dele, assim. Foi quase metade, então, Frostman, você não foi inútil completamente, né? Agora vamos pegar, pessoal, a monstruosidade Netherite contra o grandioso Ferrors. Tá, essa batalha promete ser épica. Vamos ver quem que vai conseguir vencer. Bom, vocês sabem, né, o Frostman não toma dano, a não ser que ele bata no chão, né, e deixa a espada dele visível, né, pra gente conseguir bater. Então, caraca, olha o dano que o Ferrors tá dando. Meu Deus. Ó, é agora. Ó, bateu. Putz grila, mas tem que bater nas costas, né? É, pessoal, é por isso que eu não trago o Ferrors. Ele é muito roubado mesmo, olha isso. Tá, eu já sei, eu vou ajudar ele, pessoal, eu vou ajudar o Golem. Toda vez que o Ferrors cair, né, bater no chão, eu dou um tapinha nas costas dele pra né, fingir que foi o monstro de Netherite, pra ajudar ele. Ó, tome, pronto, ó, foi um. Caraca, mas também eu dou dano igual uma múmia, né? Meu amigo do céu. Pessoal, vamos testar depois com os outros golems, tá? Se o Ferrors vai conseguir ganhar também dos outros golems tão fácil, igual ele tá ganhando da monstruosidade, né? Que cara, ele tá dando um pau na monstruosidade de Redstone. Tipo, um pau bem dado mesmo nela, ó. Caraca! Ferrors destruiu a monstruosidade de Redstone, pessoal. Vamos testar agora ele contra o Ender Guardian. Vamos ver quem que ganha aqui. Deixa eu pegar esse trem aqui. Vamos ver se ele vai ganhar fácil também do Ender Guardian, igual ele ganhou da monstruosidade. É, vai ganhar fácil. Putz grila. Caraca! Eu acho que o Ignis, pessoal, se tivesse o Ignis aqui, eu acho que ele talvez conseguiria ganhar do Ferrors, hein? Talvez. Não sei, mas talvez ele conseguiria, velho. Caraca. Mas sério, esses golems aqui, cara, são um dos mods mais insanos que eu já vi em todo o Minecraft, velho. Eles têm habilidades únicas, poderes únicos. A animação deles é incrível, olha isso.
Que da hora. O Ferris também, né? O Ferris tem uma animação incrível também. Um dos dois melhores mods de bosses estão batalhando nesse momento. Quem diria, hein? Quem diria? É, pessoal, mas como esperado, o Ferris deu um pau no Ender Guardian. Caraca, mas ele vai ganhar de todo mundo, hein? Você tá maluco, Ferris? Vai nele agora, vamos ver. Eita, deixa eu pegar esse aqui. Não, esse aqui eu acho que vai perder fácil. Ele nem tem vida de boss, né, velho? Acho que ele vai perder facinho, na verdade. Caraca! Ó, isso que é triste, né? Se os mobs descem dano nas costas também, mas eles não dão, velho. Nossa, aí o Ferris fica literalmente mortal. Caraca, já tomou, já matou ele. Que isso, hein? Ferris, você foi o vencedor dessa batalha, viu? Você acabou com a raça dos golems do Cataclisma. Mas, bom, pessoal, vou finalizar essa batalha por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Cara, se o Ignis estivesse disponível, ia ser uma batalha tão mais louca. Mas, infelizmente, ele não tá disponível, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até o final. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e... tchau.